Portugal terá um forte apoio no jogo diante do Ghana, que marca a estreia da equipa portuguesa neste Campeonato do Mundo. Quatro amigos que fazem parte de um projeto chamado Andamente decidiram viajar de Portugal para o Qatar à boleia. Vocês vieram aqui para Doha e demoraram quantos dias? 49 dias. Vocês conseguiram ver todos os jogos da nossa seleção? Não, isso não, é que vimos só, não. Vimos só o primeiro, Portugal contra o Ghana.